Fala aí galera, antes de começar o vídeo eu tenho alguns recados pra falar pra vocês sobre o torneio. O torneio vai acontecer no sábado às 3 horas e eu vou abrir o clã no sábado meio dia, então já fica ligado. Na sexta-feira exatamente meio dia vai ser o horário que eu vou criar o clã e o nome do clã vai estar aí do lado, Torneio Clash War, tudo junto. Então fica acompanhando o canal Clash War pra não ficar de fora desse torneio valendo 14 mil gemas. E também tem que falar, né, galera? Não pode ficar quieto no meio do duelo. Ixi, encontrei um nível 9. Não posso passar vergonha pra nível 9. Um nível a menos que eu, né, galera? Vou começar aqui jogando meu coletor de elixir. Jogar minha princesa pra fazer a defesa desses espíritos de fogo. Tarde demais, os espíritos de fogo conseguiram entrar ali na minha torre da esquerda e tirar uma quantidade de dano absurda. Agora eu vou jogar meu gigante pra dar aquele suporte pra minha princesa não morrer assim tão fácil. Se ele jogar alguma tropa aérea, eu vou jogar o veneno. Ixi, ele jogou a P.E.K.K.A, então eu vou jogar a minha mosqueteira. P.E.K.K.A contra gigante, vocês já sabem o que dá, né? O maior inimigo do gigante é a P.E.K.K.A. Ela tira muito dano com uma espadada, galera. Desgraçado. Conseguiu eliminar meu gigante muito rápido. Agora eu vou ter que jogar minha P.E.K.K.A, né? Vamos ver o que ele vai fazer pra se defender da minha P.E.K.K.A. Vou jogar o Zap pra dar uma atrasada nesse mago de gelo. Nhau! Agora é a hora de jogar duas princesas. Eita, ele jogou o raio. E agora eu vou jogar meu gigante. Galera, esse deck é top, hein? Tô gostando muito desse deck. Dá pra jogar cartas toda hora. Não fiquei quase que nenhum segundo sem jogar nenhuma carta. Vou jogar minha três mosqueteiras de novo. Três não, uma. Eu tô muito acostumado com três mosqueteiras, mas dessa vez é só uma. Ixi, esses goblins também são chatos, hein? Agora eu vou jogar o feitiço de veneno pra dar uma ajudada aí na eliminação. Porque hoje em dia tem muita gente que gema. Agora eu vou jogar meu canhão pra chamar a atenção do corredor. Ixi, caramba, não chamou a atenção do corredor. Jogar a P.E.K.K.A pra eliminar esse corredor o mais rápido que der. Agora é a hora de eu entrar com o meu gigante. Vou entrar com
batalhar de novo. Será que vai dar certo, galera? Eu gosto de balões. E eu vi que esse jogador... E eu vou vencer. Levei aqui a torre da esquerda com meu balão, joguei a flecha na torre da direita e agora é só segurar. Vou jogar meu coletor de elixir, os esqueletos. Falou, é nóis!